A CTJ revoga liminar que suspendia concurso para cartórios em Pernambuco. O edital para tabeliães escolherem cartórios de registro ou de notas em Pernambuco foi suspenso após uma lei estadual de 2011 ter desmembrado repartições que funcionavam juntas e feito concurso para preencher as vagas. A Associação dos Notários e Registradores do Estado entrou com um mandado de segurança na justiça pernambucana questionando a validade do voto de um dos desembargadores sobre o desmembramento dos cartórios. O ministro Og Fernandes, do STJ, analisou o caso e destacou que o pedido central do mandado é a declaração da inconstitucionalidade da lei estadual. E, nesse caso, deve ser aplicada a súmula 266 do Supremo Tribunal Federal, segundo a qual não cabe mandado de segurança contra a lei em tese. Por isso, de acordo com o magistrado, o recurso deve ser negado e eliminar que suspendeu o concurso. Caçada. Com a decisão do STJ, o Estado pode dar prosseguimento ao certame, que já está em fase final.